conmigo nan. Bom mini back na channel. Hoy nos lo vai conversar un tiki tocante e origen di internet. Esta contur cosa comisa. Aunque nos sei que di touch tema aqui den passado, este es un di internet, nunca nos lo vai deep de assunto aqui. Well, la nos hace saque awe, pero na mesmo momento nos lo que hace e video mucho largo. Tá pensando la nos comisa mensura. Bang pa origen di internet. É origem de internet sul lombrici da derana Estados Unidos América, ora que ela nasce de ainda de 1950. É tempo aí, é guerra frio tapa da denso altura não, e tapa tem grande tensão entre Norte América e União Soviética. Tore duas potências mundial na aqui, tapa tem arma nuclear mortal de na posição, a do turende tapa da biba é tempo aí, com roupa e medo e tensão. Well, Estados Unidos a realizar que estava a investir em um sistema de comunicação para o mundo afetar por um ataque nuclear de União Soviética. A todo tempo, o computador estava a grande, mesmo que a máquina grande e caro estava a exclusivamente em posição de científico na militar e staff de universidade. O problema estava a maneira que a pista acaba, que a máquina estava a caro e não dá para pisar mais com um tom. Pois, é frustração tá para sentar que se estão começando a usar o computador na EI, tem que viajar, não promover com não. Então, se o científico está vivo um caminho, e mesmo usa o computador aqui, e mesmo viajar a distância na larga, pega na machine EI. Então, assim aqui, não é realizar que não dá para investir em um network de qual você sinta o caminho a botar, e via um terminal, botasse uso de computador central onde que está aqui portar. Passando como é assunto, pois, e ora aí, surge uma pergunta cardinal. Quem a inventar internet? Well, ninguém ainda não a inventar internet. Ora que a tecnologia de network a hora de desenvolver, uma quantidade de científicos e engenheiros atrás na investigação junto para criar a ARPANET. Mas depois, outro inventor na sua criação atrai a caminha para a web, maneira nos conhecer hoje. Pois, não está para assinar com um dia para outro a internet agora inventar. Está para um desarrollo para tomar lugar com o input de HopiN. Agora, é para o meu uso de um network de computer. Conhece é bem? Está para assinar com a Angel 65, Lawrence Roberts, alaga dois computadores separados em diferentes locações, papia com outro, para de promover viajar. E experimento aqui a vai via de linha de telefone usando modems. Assim aí, e desenvolve a começar e não dura muito com ARPANET anance. ARPA está para a Advanced Research Projects Agency. Na meta está para ajudar o militar americano para que adelantar de tecnologia para prevenir surpresa na maneira passa com o lançamento de satélite russiano que chama Sputnik 1. Santa Cornes aí? Uma vez que o ARPANET está para up and running na ano de 1969, ela expandiu mais ali mesmo para outro país, mas que Dubai demanda militar não só. Pois, mirando com ARPANET está crescendo, um set de regras na mesa Word lançar para atender com e data packets. Pois assim é na ano de 1974, científico de computer Bob Kahn, com Ventsurf, a inventar um método novo que chama Transmission Control Protocol, como nós conhecemos como TCP/IP. Pois TCP está para Transmission Control Protocol, então IP está para Internet Protocol. Ora IP word combinar com TCP, isso aqui te ajuda o tráfego de internet para a sua destinação. Cada device ou aparato que está conectado com a internet tem número de IP que está unique, que está IP address, maneira nos conhecer. O número aqui para o word usar para a locação de qualquer aparato que está conectado com a internet riba e planeta aqui. Então, mais doido?
Lisa, é coisa que tem a ver com o computador, ou bem está complicado. Pero lá não sei. Well, é protocolo A que está permitindo o computador dar para papia em mesmo idioma. Depois da introdução de TCP/IP, ARPANET cresce para um network global interconectado de tour network, ou com outra palavra, internet. Internet é mais bem um short para internet working. Assim é, na anos 90, ARPANET morre para trazer lugar para internet. Agora, o que está DNS? DNS está para pa Domain Name System. Essa aqui está internet no book de telefone na monta de papia. Está converti IP address, que está difícil para acordar, de nome não simple. Ora, a quantidade de computador não começa a aumentar, abrir difícil para roubar bem tudo diferente da IP address não. O problema é que agora resolver durante a introdução de Domain Name System of DNS na ANG 83. DNS agora inventar para Paul Mokapetres com John Postel na Universidade Sul Califórnia. Essa aqui está onde inovação com a tracamina pelo World Wide Web. Agora vamos para o começamento de e-mail. O crescimento rápido de ARPANET e tempo aí e sua popularidade apoia com o usuário a realizar o potencial de um network aqui como um hermen para mandar mensagem entre diferentes computadores de ARPANET. Ray Tomlinson, que é um computer programmer americano, está responsável para o e-mail maneira que nós conhecemos hoje. Esta é só para introduzir a ideia que a destinação de uma mensagem vai indicar usando o símbolo de upstart, qual agora usar para mim distinguir entre o seu username e o som de seu computador. Quando agora DNS agora introduzir, essa que agora exceder ponendo o domain para trás. Pois, para mim estava dar, por exemplo, user at computer, depois ela vira user at host.domain. Vamos para a introdução de web browser. Tim Berners-Lee também tá é a primeira pessoa que cria um pedaço de software que pode apresentar documento na HTML de um formato que também tá fácil para ler. Ele chama o browser aqui World Wide Web. Mas a aplicação original aqui também tem sua limitação. Mas é por agora usar somente um computador avançado. O rei Nicolas Pellow cria uma versão simples que pode entrar em qualquer computador. Depois de aqui, outro não a seguir desenvolver o browser é que ela vira algo mais sofisticado depois. É para o browser que pode contener tanto texto como imagem, banner de texto, também está mosaico. Essa aqui é a causa uma explosão de atividade na internet, com a quantidade de websites que começa a crescer de 130 na ANG 93 até riba 100 mil na começamento de ANG 96. Então, na ANG 94, Netscape Navigator agora cria. Quanto acorda isso aí? Essa aqui vira o browser de momento aí, de bico que está mais ligeiro e mais sofisticado que o seu competidor. Então, na ANG 95, Navigator está tem mais ou menos 10 milhões de usuários na global. Agora, vamos calcular com quase 4.66 bilhões de gente estava ativo na internet até com outubro de 2020, ano passado, com 59% da população global. Então, tudo isso aqui tem uma história muito mais grande, trazer para a bolsa de uma forma mais curta que o mês. Mas o desenvolvimento estava imenso, com um outro detalhe não mais. Mas eu quero ter mais simples que possível, mas a internet e também assunto de computador está aqui, dá um mistério para roubar ele, apesar que não está usando todo dia. Pois, né? Assim aqui, está tudo o que me quero trazer para mostrar a UE, mediante Computers Vibe. Me espera que o tema aqui, assim, é assunto de internet e como ela começa um pouco mais doido para mostrar. Então, se você gosta da edição aqui, manda um thumbs up e me dá apreciar e sustento com o mostrando do Nechandel aqui.
Passa notícia aqui para você conhecer, família e amigos. Explica como você chega na Computers Vibe. De YouTube, você just type Computers Vibe e vai ganhar o channel aqui completamente no próprio momento. Mas eu vou mostrar outra semana de Abiana com outro tema. Lá nos missa, até depois e aiô!